Fala, meu amigo trabalhador que está aí buscando se aposentar. A dica de hoje é sobre como o tempo especial utilizar. Então, fique comigo aqui que, de uma forma rápida e simples, eu quero te contar. Qualquer atividade que ofereça risco à saúde ou que possa provocar um acidente, seja pequeno ou fatal, pode ser considerada para aposentadoria especial. E mesmo que seja pouco tempo de trabalho nessa área, você não pode deixar de lado, porque esse período pode ser convertido em comum e ter o seu tempo de contribuição aumentado. Essa condição ou vantagem, ela só é válida até quando a reforma da Previdência entrou em vigor. Mas não desanime não, porque é sempre importante utilizar essa vantagem na regra de transição. E continue me seguindo, se inscreva no canal para manter bem informado, porque sempre você vai ter por aqui a dica do aposentado.